Olá, meus amigos, nós estamos aqui na casa da Márcia. Teu esposo está trabalhando, né, Márcia? Está lá em cima trabalhando, tá, né? Tá. É o Dalmo? É o Dalmo. Essa é a esposa do Dalmo. Então, Márcia, nós tivemos o carinho de conhecer a sua família. E aqui está a Madalena e eu, logicamente. Nós trouxemos para você, Márcia, umas pecinhas de roupa boa, viu? Boa para você usar aqui na roça à vontade. Então, aquilo que você não aproveitar, você passa para alguém. É, eu preciso de uma coisa de mão comprida e essa vai dar certo. Tá certo. Entendeu? Que bom, né? Aí eu quero dizer o seguinte, que nós temos, ó, a dona Josemeire, tá? Que tem ajudado bastante. Nós temos uma pessoa chamada Maria, dona Maria. Outra pessoa querida também. Nós temos um rapaz que agora esqueci o nome dele, bem. Por incrível que pareça, esqueci o nome dele. Que são pessoas, Márcia, que nós temos um grupo de pessoas que através do nosso canal viu o nosso trabalho e está nos ajudando. E não somos nós somente que estamos fazendo essa doação. Mas é um grupo, tem uma senhora da cidade de Santo André, muito amada, chamada Dona Lourdes, eu chamo ela de Irmã Lourdes, que também tem colaborado com esse trabalho carinhoso que a gente faz. Isso tem agregado para nós, para mim, para a Madalena e para as pessoas, inclusive para você, só bênçãos, viu? Então faça bom uso, que não servir você passa para quem precisa, tá bom? Não, eu passo, às vezes a mãe fala assim, ó, você não tem roupa lá para os teus meninos, não, porque aqui perto de mim aqui tem uma mãe com criança aqui precisando, aí eu mando lá para ela. E Deus não vai deixar faltar não, viu? Você mandou mesmo, teve uns que eu mandei lá, porque o rapazinho filho da mulher precisar, aí eu mandei para lá. E onde eles moram? Eles moram na rua de baixo da casa dos meus irmãos, ali antes, a hora que você vai começar a subir a porteira do meu pai, tem aqui a rua que vai para pai. Eles moram na rua na de frente, baixo, sim. Na rua de baixo. Ah, sim, tem criança? Tem. E a gente pobrezinho. Aí as que eu não uso aqui, eu mando lá pra mãe, a mãe entrega lá. E lá no Pau a Pique também tem. Tem uma mulher lá do Pau a Pique, ela pega as pessoas, tudo manda só lá. Ela trabalha só o negócio da pobreza. Aí ela pega as roupas lá e manda anunciar lá na igreja, aí quem precisa vai lá, vai lá e pega. Teve um rapaz que ele falou para mim assim, se você dá, você e a Madalena e o pessoal doam essas roupas para quem fuma, para quem bebe, me fez essa pergunta. Ele falou, olha, eu não chego lá e pergunto se fuma ou se bebe, isso eu não pergunto. Ah, é chato. Mas que são pessoas trabalhadeiras, são pessoas trabalhadeiras mesmo, são pessoas da roça, que acorda cedo e vai ganhar o pão de cada dia. E são pessoas que gastam muita roupa. Agora, se tem vício de bebida ou de fumar, isso já não é da minha conta, já não pergunto. Não, tá, né? Certo. Porque eu sei que você já não faz isso, né? A sua família não faz isso. E a gente fica feliz quando vocês recebem, e eu sei que você recebe de bom grado, né? E eu e a Madalena e mais o pessoal que agora está nos ajudando, a gente não pergunta também, a gente se preocupa em doar. Tem algumas perguntas, Márcia? Nem o ditado que fala, tem que fazer o bem sem olhar a quem, né? Exatamente. Ué, tem gente que vem pedir aqui ajuda, eu dou e saiu daqui, eu não interessa saber. Quem é? Quem é? O que vai fazer? Importante que você fez, né? Importante que eu fiz. Eu fiz e deu pra dado, né? É não isso. Não tem que ficar resumindo pra trás. Exatamente. Tem gente que dá e... É complicado, né? Eu acho que não precisava. Eu acho que isso aí, acho que a pessoa não pode dar. Não. Melhor não dar. Melhor não dar. Não dá. Porque se for pra dar com ressalva, não, preocupado, nem presta, né? Preocupado com o que a pessoa vai fazer, aí melhor não... Bom, então aqui está mais uma vez esse take que eu acabei de gravar, tá bom? Oi, pessoal. Deixa eu encostar mais aí. Madalena, a Márcia falou que os cachorros sobem lá na roça, lá no pasto, e traz essas mandíbulas aqui, ó. Olha que interessante, olha aí. Olá, pessoal. Se inscreve aí no canal. Deixa seu like, deixa seus comentários. Vira do lado, bem, vira do lado. Aí, agora. Olá, pessoal. Tudo bem? E o cachorro traz pra cá e larga aí, ó. Depois fica desse jeito aí. Madalena, só que tem uma coisa, hein? Pra você tem que falar sem abrir a boca, você é capaz? Ventríloco. Dá pra você esconder o rosto lá atrás, ó. Olá, pessoal. Pronto, essa aí foi boa demais. Gente, olha a Madalena lá filando a comida do rapaz, ó. Já serrei a comida do rapaz. A Madalena serrando a comida do rapaz lá, ó. Vou falar a verdade. Madalena, vai sair caro essa brincadeira, hein, ó. E aí, Madalena?
Vai sair cara essa brincadeira, hein, ó. Lembrando o tempo da roça? Literalmente? Não, é aqui com a Leira. Essa daí não tem igual, viu? O pessoal agora parou para almoçar. Enquanto chove, eles almoçam. Olha lá, pessoal. Agora é a hora do almoço. Hora de encher o bucho. Estamos agora na casa de um dos filhos do seu Deca, que é o Dalmo, né? O esposo da Márcia, mostrando para vocês esse pé de jabuticaba, como que ele está florido. Coisa mais linda que estão essas flores, ó. Imagina como que vai carregar esse pezinho. E no meio dele um pé de rosa, gente. E os galhos dela são galhos. Olha a grossura, quer ver? Deixa eu tentar aqui, ó. A grossura desses galhos de rosa. Deixa eu achar aqui para vocês verem. Deixa eu sair de frente dessa. Deixa eu puxar mais aqui. A leitura dessa câmera aqui agora tá. Deixa eu tentar aqui no anel de foco. Olha a grossura desse. De rosa, ó. Que nasceu dentro do pé de jabuticaba. E como sempre, flores. Linda rosa. A linda rosa juvenil, juvenil. Juvenil. Muito bonita, né? Uma vaca ruminando debaixo dos pés de bambu, gente. Olha lá, ó. Opa, tem um garnizé ali. Olha só que lindo aqui esse hortelã, ó. Puxa vida, que coisa mais linda. Olha só que verde bonito. A chuva faz bem, né? Que coisa mais graciosa, ó. Isso dá um chá, hein? Tempero. Olha lá o pezinho de cabeludinha, Madalena. É isso aqui. O que eu acho gostoso é escutar o cantar dos pássaros. Eu adoro. Aí dá pra ir sem. Aí dá pra ir chinelo, porque tá cheio de grama, né? Mas eu nunca vi pé de cabeludinho, Cícero. É esse aí que é o pé de cabeludinho. Tá vendo aí, ó? É, isso é o fruto já, ó. E é um pé novo, viu, Madalena? Esse pé ele vai crescer muito ainda, vai se tornar bem maior. É, a primeira vez, bem dizer, tá? É, eu tô vendo que ele é novo. É. Eu conheço cabeludinho há muitos anos já, sabe? E o fruto dela que tá bonito, viu? Tá um fruto bonito, ele pegou bastante, pai, levou lá pra nós. Deixa eu ver, vira pra cá.
Olha só. Tô com frio, Cícero. É igual aquele, aquela ameixa, é a ameixa do seu pai lá? Aquela roxa? O que, que é aquilo lá, mano, que ele mostrou pra nós lá, a roxa? Na porta da cozinha? Na porta da sala, na entrada lá? Ah, eu filmei ela lá e até coloquei no canal, achei muito interessante. Não é a morinha não, né? Não é, ela parece uma ameixa assim, pitanga preta. Mesmo. Ah, pitanga. Pitanga roxa. Pitanga roxa. É, pitanga roxa. Sim. Oi? Se ela não meteu o bicão no seu, tá bom. Pega ela ali, Marta. Pega ela ali. Ah, aqui tem uma. Peraí, bem, peraí. Você não alcança? Uma ali. Outra ali. Não é o ninho que é alto, isso aqui é baixinha. Olha, eu atendi de mim pra pegar ovo enquanto tem, eu tenho que pôr uma lata aí. Você tem que pôr uma lata, daí eu alcanço. Madalena. A gente acha que a gente é tão pequenininho, vai ver, né? Não, mas... Pra mim também é alto. Pé de colorau bonito também, ó. Uma árvore linda, ó. Põe uma lata, um galão aí pra mim subir. Olha lá, põe aquela escada ali. Foi. Só que tá desmanchando isso aí. Eu vou fazer outro. Não vou mexer com você não, tá? Tá tudo bem aí? Tá esperinho pra não tomar uma bicada, né? É. Tá dengando ela pra não tomar uma bicada. Lógico. Aí tem uma lá bem no charme, ó. Olha só que pé de uva mais lindo, gente, ó. Não dá pra acreditar. Olhando assim rapidamente, você fala que é chuchu, né, bem? Olhando assim rapidamente, você fala que é chuchu. Mas olha lá as uvas lá dentro, ó. Duro que tá tudo no alto, né, Márcia? Olha só que coisa mais linda, ó. Essa pegar. Aí é da verde, a que eu tinha aqui era da roxinha. Ah, é? Puxa, quando tiver amadurecendo, você vai ter que dar um jeito de tirar sem ofender o pé. Olha lá que coisa mais linda. Ela vai acabar matando o pé de pêssego. Ela subiu no pé de pêssego, né? Porque ela abafa, né? É. Você viu a cerola lá, filho? Não, mas eu vou ver já. Que lindinha, né? Eu que tava capinando ali, ela faltou um pedacinho lá pra acabar de capinar. Faltou coragem? Ah, aqui na faltou, beirada? Né? É, porque tava subindo o mato aí. Olha lá, filho. E lá na mãe, que é muito galinha? Tem, lá tem. É, lá tem demais, hein? Ah, o pai acha que tem mais de 100. Tem mesmo? Eu capinei, pus aí, nem não pus fogo. Mas é bom que capim. Serve pra ela, a galinha ciscar, né? Pra achar bichinho. Não é aquele pé de acerola, bem? Olha só que... Vai lá você colher a acerola. Esse é um pé de acerola que dá gosto. Já é bem antigo, né, Márcia? É. Dá pra ver que... Ah, Madalena, você é da acerola, né? A Madalena é da acerola. Eu tenho cara de acerola, eu já. Eu fiz uns vídeos com a Madalena colhendo a acerola. Não é e o pessoal, toda vez que... Agora não, já faz vídeo mais antigo. Que ela gosta muito de acerola. O pessoal fala, ei, Madalena, você é essa acerola, hein? E essa tá muito bonita, né? Tá florida também, né? Vai podar, velho. Precisamos podar de novo. Ai, que linda a flor, ó. Flor da acerola. Agora, aqui é a caixa ali, ó. Você acredita que tá juntando o abeiro ali? Ali? É, naquela caixa ali, ó. Eu ia queimar ela, você acredita? Quando eu chego ali, um monte de abeia. Ali fica com medo de ficar eu. Ô, pessoal, aqui na casa do Dalmo, eles deixaram essa caixa aqui, ó. Vou até chegar mais pertinho, devagarzinho. Deixaram essa caixa plástica aqui no chão. Por incrível que pareça, uma abelha Europa, né? Arranchou aqui, ó. Eu vou pegar aqui pra vocês verem, né, chegando. Olha lá, ó. Já entrou uma. Dá pra tirar daqui, ó. Olha lá, outra abelha. Vai sair, saiu. Olha lá. Como é fácil a abelha nessa região, viu? E tá dentro dessa caixa aqui, ó. Agora alguém vai ter que vir aqui tirar, né? Porque elas são muito arisca, né? Você mexeu naquela caixa ali. Olha lá, saindo. Esse
Nossa, eu nunca vi pé de grande assim. Que coisa, ah, olha onde ela escolheu. Ah, é também, aquela árvore lá redonda. Muito interessante, né? É outra qualidade? Não, era mesmo. A Madalena falou que nunca tinha visto um pé de pitanga assim, no formato de uma árvore, ó. E essa aqui é, ó. Ela tá carregada agora, os passarinhos. Aí, tá vendo? É um pé de árvore mesmo, olha o tamanho disso, ó. Né, ó, grande mesmo. Você tem noção de quantos anos que ela tem, Márcia? Não, não sei, porque quando eu casei já tava aqui. Já tava aí, né? 23 anos de casada, já estava aqui. 23 anos de casado. E esse aqui, Cícero, pega aqui, ó. Que lindo, hein? O pessoal sabe o que é isso aqui? A gente não sabe, né? O que é isso aqui? Ah, sim. Aqui, ó. Isso aí é um buquê de rosa para casamento? O que, que é isso aí, Madalena? Urucum. Isso é colorau. Urucum, colorau. Imagina dar pra noiva entrar na igreja, que bonitinho. Pintinho, ali um pezinho de... Isso aqui dá uma frutinha, não sei que frutinha que é, ainda não vi ainda não. Olha aqui a semente, ó. Pera, deixa eu só filmar aqui, eu vou falar pra você o que é isso aí. Oh. Ó, já vou te falar uma coisa, você, Márcia, que tem problema de rim, você não pode comer essa fruta. Por quê? É rim que você tem não, né? Não, né? É gastrite. Gastrite, não, então desculpa, então não tem nada a ver. Você não sabe que fruta que é essa? Não sei. Nunca viu? Ainda não vi não, o Darwin já viu aqui. Você não viu ainda, né, aqui? Qual que é, Madalena? Você não é carambola? Carambola. Carambola? É um pé de carambola. É um pé de carambola. Por isso que eu falei, se tiver problema de rim, evite o que você puder. Porque não faz bem de jeito nenhum para quem tem problema de rim. Um pé de carambola. Os meus irmãos, eu não sei, mas meus irmãos, quase todos eles têm. É aquele, o seu irmão falou aquele dia, lembra? Com um cuidado enorme. O Maurício lá, o caçula, tem. Ele falou. Deixa eu voltar pra cá agora, passar pela Madalena e vou lá, ó. É, não é bom ele comer. Aquele pé de árvore ali, ó. É um pé de pitanga. Esse aqui é um pé de pitanga. Não parece, mas é uma árvore também, né? Que lindo. Perna, Zezinho, que bonitinho. Tava cantando, mas agora não quer cantar mais? Canta, neguinho, canta. Quer não? Tá olhando pra cá. Cícero, vem daí. Quer não, não quer cantar agora não. Gente, eu derrubar, eu derrubar, minha, derrubar, não, que interessante, ó. Aqui eles falam tiriva, lá na nossa terra falam maritaca. Pois não é que ela cavucou, cavucou e fez o ninho lá dentro? Carranhada descendo pra baixo. Olha só. Que coisa, né, velho? Desceu um ser, tá? Que será, né? A natureza e suas belezas. Nunca vi isso. E aquela cachorrinha ali, gente? Cadê? Tinha. Cadê o tamanhozinho? Olha lá, olha lá. Se ela estiver perto do dogrinho, o outro moleque meu, ninguém chega perto dele. Que ciúme. Né, Tim? Precisa dar um banhinho nela. Fala aí mais pra ele cantar. Oi? Fala aí pra ele cantar. Eu já ele canta. É mesmo. Pé de erva doce. Ele cantou lá no meio do mato? Mato tampado? O bonito do mato, quando chove, é esse verde agradável que fica, né? É. Olha que coisa mais linda, ó. É ali para as vacas jogar bola? Hã? Ali para as vacas jogar bola, aquele gol ali? Eles jogavam aqui de primeiro, Darmos, irmão dele, vinha muita gente jogar aí. Aí que ela vai fazer uns rolinhos. Aí o Darmos falou aqui, ó, se for vocês virem fazer rolo, que eu não quero, para nós brincar. Ah, é, aí parar. Certo. Queria que esse bichinho cantasse, ele não tá cantando. Pra mim gravar, ó. Ah, foi embora. Pé de erva doce. E um pé de coqueiro que tem bastante coquinho, gerivá. E olha o que eu tô vendo lá, deixa eu só acertar isso aqui.
semana, tá carregando flores. Olha. Aqui, assim. Olha lá, bem. Você não consegue ver daí, ó, porque tá camuflada lá, mas tem uma. A Maria tá casinha comendo lá, ó. Tá vendo? Olha se pé de erva doce. Já mostrei, bem. E o pé de figo lá? Aqui também, essa aqui também tá dando frutinho. Qual é, jambolão? Não, esse aqui é... Não é, não chama o nome desse aqui, lixia. É, um lixia. Tá lá penduradinha lá, coisa mais linda. Pertinho, né? Vou mostrar pra vocês, ó. Esse é um pé de figo. Pera aí, deixa eu ver a... Vai. Minha varinha aqui, ó. Esse aqui é um pé de figo. Olha aqui os figuinhos, ó. Vou mostrar aqui, figuinho. Ó. Aqui também tem, ó. Espera, eu gravar, dona moça. Vai. O que mais, senhorita? Esse aqui é um pé de lixia. Olha que por enquanto não tem lixia. Não é novinho esse pé, né? Tem verdinho aqui, ó. Olha aqui, dando frutinho. Tá vendo aqui? Deixa eu lá ver, bem. É com os bezerros. Quebrou, né? Quando o pé tava desse tamanho assim, ó. Quebrou um galho ali. O galho não quis cortar, escorou. Aí ele acabou... Ficou no chão, né? É. Ah, já tem os frutinhos aqui já. Que bonitinhos, né? Uhum. Ali, ó. Mostra ali, sim. Olha aqui, gente. Quantas lixias. Parece uma jaquinha miniatura. Miniatura, né? Parece amora também, jaquinha. Amora verde. É, parece também. É verdade. Como essa rosa tão bonita. Ela falou, ai, comadre, é daí da sua casa. Que coisa. A chuva deixou elas feias, né? Nossa, mas é uma... Ali o pé. Um galho é, grosso, né? E sobe. Mas ela é linda mesmo, né? É. A qualidade dela é muito bonita. O Darwin tem uma mão pra plantar as coisas, menino do céu. Que coisa eu mais linda planto. Que é, ó. Ah, eu também gosto de planta, viu? Meu quintal assim, só é um corredor, né? Corredor, é, assim. Eu tô comprando uns brotos, tô um pouquinho. Ah, aqui é minha vara de pescar, então agora eu vou pescar. Que gostosura de ver isso aqui, hein? Ah, que beleza. Deve ter dito que tem peixe. Que beleza de lago, gente, ó. Márcia, você tem o quê aqui dentro? Carpa, tilápia. Pacu também? Tem. Ah, lá tem uns bezerrinhos ali, Madalena. Deixa eu ir lá. Desse tamanho, sim. Bezerrinho é Angola. É, Márcia? Aqui tem pacu desse tamanho. Você não caiu aí, Cícero. Escorreguei, mas não caí, não. Que lindinho o laguinho de vocês, hein? Aqui é... Acabou caindo, né? Vamos chegando ali nos bezerrinhos. Opa, antes de dar uma paradinha na dona Angola. A Angola, qualquer coisinha, já sabe tuca, né? Ei lá, hein? Fala a verdade, tô. Vamos lá nos bezerrinhos. Que coisa mais linda, gente. Quero pegar no colo. Olha que bonitinho. Novinho. Os dois. Coisa mais doce, gente. Tudo que é filhote é bonito, né? Madalena, você perdendo de fazer fotografia, né? Oi? Você perdendo de fazer fotografia, né? É. Dá uma focadinha pra mim lá, vem.
mas tá molhado. Sim, sim. Não, dá uma cutucada só. Aí, ó. Cutuca aí, lá, aí, mulher. Mais pra cima, que eu tô filmando a folha. Aí, ó. Agora bota o pé lá. Não, mas não é botar o pé no alto, é botar o pé lá mesmo. Você me ama, hein? Olha só. Olha, olha. Gente do céu, já tá saindo na grama. Deus me livre, se pegar no meu pé. Sabe como é que você faz pra acabar com isso aí? Detergente com água. Detergente com água. Eu já ouvi falar, né? Que bonitinho, né? Os dois são machos? É, todos dois, é. O homem que mexe com essas criações lá, os que é macho, ele mata ou dá para os outros. E as fêmeas, ele cria. Ah, é? Aí quem quiser, assim, é só pedir para ele, ele dá. E a pessoa tem que criar na mamadeira, né? Ah. É por isso que ele fica mansinho desse jeito aí. Que judiação. É. Que bonitinho, Madalena. Esse aqui o Dermo comprou ele lá no leilão da festa. Pagou R$100 nesse aqui. Pegou ele pequenininho também? Pequenininho. Tava até com imbigo ainda. É? É. Ai, bem, que carinho, ó. Ó. Eles gostam e coçam assim por baixo mesmo, né? Que gosto. Vou falar a verdade. Tá dando até risada, né? Ela acabou de falar que são dois machos. Ah, os machos, ele doa? Eles dão. Ah, agora eu entendi. Aí as fêmeas... As fêmeas que ele dá o valor, é, que ele usa pra... Ele usa pra criar. Pra criar. Uhum. E os machos ele doa. É, eles doam. Então confundi. Você desculpa aí, rapaz. Você desculpa aí, viu? Eu confundi as bolas aí. Vou falar pra você uma verdade, já. Quem não gosta de carinho, até eu que sou mais boba. Depois que cria um bichinho desse aqui, como é que a pessoa tem coragem de matar, eu né? Eu falo que se criar um desse aí pra comer, eu acho que eu não tenho coragem. Não, gente, então. Não dá não, tem que criar. Vai dar dó de matar, né? A minha mãe criava um galo Zezinho, branco, parecido com aquele seu lá. Ai, quando foi preciso matar ele, acredita que todo mundo em casa chorou? Dá dó. Você também. Madalena juntamente com a Márcia. Não gosta muito de carne? Não. Não sou chegada em carne, não. Tem que eu também como, mas não sou chegada. Gosto mais de verdura. Verdura eu gosto. Ah, eu é que nem frango, mas eu tô pagando frango. Ela fala, oh, que cheiro bom, eu vou comer uns três pedaços. É uma asinha só. Eu comi uma asinha e já tô satisfeita. Uma asa? Uma asinha. Nem a coxa? Não. O peito? Eu também não gosto. É aquelas partes brancas do frango, eu não gosto. É, Madalena, eu como, porque a Madalena não gosta, não. Eu como a asa, o pé, a moela. Eu gosto, então, é os pedaços que tem os corinhos, que é mais gostoso, né? Agora, aqueles pedaços de peito ressecado, não... Também não gosto, Márcia. Não, tem gente que briga com foda aqui, né? Eu não gosto. Largo pra lá. Então eu comi o malzinho, já tô satisfeito. Deixa eu ir ali agora no outra vez. Eu gostei deles. Vou fazer um carinho neles. Isso aqui é doce demais da conta. Deixa eu fazer carinho. Olha lá que belezinha. Deixa, ó. Gosta. Tem nada de ficar. Baixa a cabeça aqui, baixa. Baixa a cabeça. Baixa a cabeça aqui, nego. É esse aqui. Coisa mais linda. Vem cá, vem. Pequenininho, limpinho, ó. Vem cá. Gente. Você gosta de carinho? Gosta? Tô falando. Vou até dormir aqui daqui a pouco. Você gosta, né, rapaz? Hã?
Madalena, ó, a galinha comendo milho diretamente na espiga. Olha aqui, olha lá, tá vendo? Tá tentando tirar, né? Tá, tá tirando, ciscando. Ciscando a espiga, essa foi boa. Olha lá, Márcia. Pega na sua mão. É, a gente vem pra cá, se elas estiverem aqui por volta, elas vêm tudo na gente. A gente tem que cascar o milho e boiar pra elas. Já percebeu que você vai colocar pra ela. Joga pro lado de cá, fazendo um favor, bem. Aí joga no chão, hein? O que ela tá querendo é isso. Então, eu tinha bastante galinha aqui, mas o cachorro vinha comer aqui no terreiro. Se escutava a barulha das galinhas, podia vir aqui. Podia vir que ele tava aqui. É assim, gente, ó. Opa, assustei a galinha. Sim, que debulha milho, ó. É. Debulhei muito milho assim. Só que tá úmido. Tá. Ele tá ruim de tirar, ó. Mas mesmo assim, tá tirando bem. Bem vindo aqui pra mim. Tem só uma, Madalena. Olha lá, lá vem. Olha lá, bem, ó. Do galo. Pode ser, tá mancando de uma pata, né? Bonito demais, né? Então, desses dois frangos que tá aí, ó, era pra mim ter uns 30 aí, ó. O cachorro comeu tudo. Que judiação, né? Fez a outra. Aí, o Bernizé fez a volta por baixo. Eu não vou lá, não. Então, vou colocar ele. Que bonitinho que ele é. Vamos ver lá, Madalena, se você vai. Você viu, a Madalena, eu fiz ela entrar de bota. Foi mesmo. não queria só ser o piso, mas... Nós vemos de terra e pra terra nós iremos. É? Com certeza. É, ué. Somos pó dela. É, ué. Verdade. Eita, deu um chute aqui, ó. Que bonitinho. Parece que fica até azul, né? É, bonita a pena dela, né? Tá vendo o Zé Manquinho? Esse agora virou o Zé Manquinho. Parece que inflamou, né? O pé dele lá. Parece que inflamou mesmo. Tá inchado, não tá? É, lá. Tá bem inchado. Será que foi pisão de... O tempo da armazém, já tem que pegar ele e furar, né? É, a gente vai ter que, senão pode perder o animal, né? Ele é um frangão ainda, né? É, ele é frango. Não chegou a dar um galo ainda. Não. Matando a saudade, mané? Matando a saudade do tempo que tava lá na... A mãe falava assim, vai dar comida pras galinhas, menina. Já vou, mãe. Que delícia. Já vou, mãe. Naquele tempo não tinha celular, né, Márcia? Não. Você fala pro filho assim, filho, vai fazer tal coisa, já vou, mãe. Você demora 10 minutos, tá lá no celular ainda. Mantendo o zap zap da vida. Agora você chama o bichinho pra trabalhar, tá só no celular, né? Tá mancando também o garnizé, viu? Você dá as vacas, você põe silo lá no coxo, enche o silo, o coxo de galinha. Porque o silo tem milho, né? Uhum. Aí ela quer comer o milho. Mas que grande que é essa daí, né? Ah, ela tá pequena, agora o tamanho dela tá. Aquela lá que meu Deus. O que que a união não faz quando o animal dá um exemplo pra nós? Olha só o tamanho dessa. Ó. E tudo começa pequeno, olha o tamanho que já tá. E essa abelha, quando uma pega, meu Deus, dói demais. Olha só.
Tá com uma pedra ali, hein? É pedir pra entrar em desespero, porque vai atrás. Vem cá, tia, vem. Vem cá, vem. Com a sua dona você vai mesmo, tá na cara, mas comigo você não quer saber, né? Então, menitica, o tamanhozinho dela. Tim. Mas se o Dô estiver aqui perto, aqui, ninguém chega perto do Dô. Ele não deixa, né? Ela não deixa, né? Eu vou chegar lá na máquina. Tá bom. Você vai na lavadeira? Vou. Ô, Beto, você fala que eu vou descer pro lado do Dô, da carreira, vou levar meu celular, vou deixar carregando. É ele que tá guinchando lá? Vem cá, vem. Hein? Mas quem tá arrancando? Lá vai o rapaz, na lavadeira de batata. São fiéis, né? Ô, judiação. Jeitinho deles. Dá até dó. Ô, meu Deus do céu, judiação, hein? Olha, literalmente, ó. Posso ir? Não dá pra ir não. Lá não vai, posso. Quer ver? Você vai lá pra pista, né? Aí é perigoso o carro bater. Tadinha, olha lá como é que ficou. Olha aquele ali. Tá na tristeza. Vem! Berito, vem cá, vem. Vem cá, vem. Berito, o animal é fiel mesmo, né? Esse cachorro aqui vai vigiar uma casa. O bom, não tem pra ele. O branco? Esse aqui. Ah, esse aqui? É.